Uma operação de combate ao tráfico de drogas foi realizada na cidade de Matipó. Duas pessoas foram presas e uma quantidade de drogas foi apreendida, né? Mandados de busca e apreensão em desfavor de dois irmãos de 20 e 24 anos, suspeitos de liderarem o tráfico de drogas na região, foram cumpridos, né? Aí, o resultado. De acordo com a Polícia Militar, a dupla tem ligação com traficantes da zona rural de Manhuaçu. A organização criminosa intimida a população por meio de disparos de arma de fogo. Por meio da ajuda dos cães Aquiles e Cacau, maconha crack, balança de precisão e dinheiro foram localizados, como a gente vê na imagem aí, né? Celulares serão periciados para a busca de outras evidências que possam relacionar aí a ligação dessas pessoas, né? Meu Deus do céu.